Vou dar uma dica para vocês, ó. Começou a bordar errado. Na verdade, essa parte era vermelha. Como que nós vamos fazer? Tirar e desmanchar? Não, ó. Nós vamos colar um plástico por cima, nesse caso uma fita. Bem simples. Colou a fita. Volta na origem. Coloca a cor certa. E vamos ver a mágica acontecer. Vamos perceber que vai tampar tudinho. Vai ficar um pedaço da cor preta para cima. A mágica acontecendo.